Quem que é você? O meu patrão jamais me agrediria. Calma! Meu patrão jamais atiraria em mim. Quem que é tu? É eu, tô gravando vídeo. Mentira, não é. É eu, tô falando que é eu. Não é você. Claro que é, quer fazer qualquer pergunta pra mim, eu respondo o que você perguntar pra mim, eu respondo agora na hora. Nome da tua namorada na vida real? Beatriz. Sobrenome? Beatriz da Silva Lopes. Eu quero que tu diga quem que era gerente lá da Gangue do Ovo. Gerente, você? Não. Eu era do cassino. Ah, da Gangue do Ovo, blau, blau. Ué, porque... É você. É eu, relaxa. Você acha que eu vou fazer alguma coisa? Toma, Mel! Sem vergonha! Ninguém mira pro rei, não! Ninguém mira! Com licença! Ah, Coé, não. Aqui é o pau. Não. Quer ver cupom? Mandraquinha em caminho. Parecendo idiota parada ali. Meu Deus, cadê os corpos? Ei, menino! Essa ambulância aí. Oi, Pavili, olha quem é sua nova colega de trabalho. Eu mesma, Mandraca. Te pegar aí na vou te pegar na esquina e você traindo suas namoradas. Eu vou contar pra todos. Você nunca mais vai ter um relacionamento saudável. Vagabundo. Ai! Olha! Mano, é por isso que ele é corno. É por isso que a Violet te traiu, seu vagabundo! Seu corno! Ela preferiu o Shake! É incrível! Caralho! Trava, não dá pra baixar esse. Filha da puta, né, cara? Ui, ferro. Ó, olha a merda. Não! Porra, caralho! Ah, vai tomar no cu, porra. Caralho, vai se. Vem cá, ele é bom? Se ele é bom, sabe o que ele quer dizer? Doido como? Drifting King. Drifting? É. O que isso significa?
merda pra um baixo, tá? Na merda pra um baixo já, mano. Vamos tentar dominar a escada. E pode ir? Já gerou, calma, já. Na contagem. 3, 2, 1, vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Bora, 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 bora. Mata, mata. Nossa, que isso? Meu Deus, morreu todos os policiais! É que o cara recua? Não, não, tá mirado no bichinho. Ô, oh, moleque, bora me vê sincando aqui, viado. Viado, rushando aqui, rushando aqui. T3. Tamo muito, eu matei dois, eu matei dois. Matei três, matei três. Boa, seguraram, conseguiram segurar de boa. Seguramos, seguramos, nossa. Escuta, cara, passa, fica quieto. Tá todo mundo da P1 aqui, tá vivo, nós matou muito. Ó, vou ter que sair, tá. O moleque me vê sincando aqui, viado. Viado, rushando aqui, rushando aqui. Ô, o moleque me vê sincando aqui, viado. Viado, rushando aqui, rushando aqui. Matei três. Matamos muito, eu matei dois. Matei dois, eu matei dois. Matei três, matei três. Matei um. Pô, seguraram, conseguiram segurar de boa? Sim, sim. Segura, segura. Escuta, cara, passa, fica quieto. Com um. É o que tá mirando em mim, né? É, não, ó, os dois, vai rushar, rushou, rushou. Rushou, rushou. Tem mais um aqui. É. O cara parado no Pix aqui, é, cara, então não. Tô aqui, ó. Não, matei outro. Boa. Dá vontade de fazer um Ronaldinho aqui, velho. Não vou mentir. Ó, bosta. Tem mais um. Tem, não, tem, não. Tem. Me escuta, me escuta. O que grudou no Betinho eu matei. E o outro eu matei também, o outro eu matei também. Só um na P2 e deve ter escritório ainda, se for. Não, o escritório tá embaixo do Fê. Tem, tem dois escritórios. Matei outro P1, matei outro P1. Evita abrir a mira aí, né? Relaxa, ele abriu pra mim, eu fudi ele. Já é. Só quero que esse cara saia daqui pra tentar, tá ligado? Pegar o cara voltando, viado. Tá, isso é bugado de direito. Sem afobar, já passei essa call, hein? Acho que não tá afobado, não. Tem um, tô aqui ainda, vou manter. Matei, se você me avisa. What up, boys? Tem que começar a tirar mim, vocês engolem ele. Tá. Pode ir, Dominus. 3, 2, 1, vai, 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 vai. De metal, né? Essas paradas aí? É. Uma gradezinha. Dá pra entrar por aí? Sei lá, acho que dá, não dá, rapaziada. Ah, dá, dá, dá. Dá, dá. Vai? Foda-se, fui. Fui. Vai, vai, vai. Boa, bicho. Matei 7, tem só um no pixel no. Matei 7, ó. Matei 6. Caralho. Tem só um no pixel, Toguro, da P2, tá? Então vai, vocês aí, DVD e coisa pega de posse, velho, vai. Tem que ir dois. Tenta P2 aí. Hein? Isso aí é porque tu fala quando eu fico confiante eu mato, né, ô seu filho da puta? Fala aí, se eu fico confiante eu não mato ninguém, seu arrombado. Enxerga esse caralho, pô, mata todo mundo, ô seu filho da puta. Doente. Ele morreu. Morri o caralho, tô vivo, pô. Morri o caralho, matei 3. Aqui os caras vão afobar, filho. Costa P1, costa P1, costa P1, costa P1, costa P1. Mira aí, chegando agora na porta. Tá chegando agora, calma aí, vai passar agora pelo carro. Passou pelo carro, vai pegar a costa de vocês agora. De direito na P1, entra P1, entra P1. Eu vou baitar ele, guia. Ele vai querer abrir. Eu não consigo pôr mira, tá? Eu não consigo pôr mira, porque senão eu tomo pra cá. Relaxa. Vai avançar aqui, vai avançar aqui, TH, tu sumiu, avançou. Matei muito, viado, matei uns 3 nessa porra. Boa, boa.
Black. Matou 7, BX? Matei 6, 6 ao todo. Black, ei, ó. Sete, ele tava mirado pra mim já. Vou passar ele voado. Vou passar ele tava voado, pra mim, ó. Tá. Tenta ficar mirado nele. Ajuda aqui. Vou passar. Matei voado. Um. Tá. É eu aqui, ó. Eu passei pela P2, um, entrou P2. P2. Quem tá matei outro, P1? Matei outro, já saí, saí P2. P1? É nosso, aqui, pô. Vai pra cá. Eu tô recorrendo. O cara colou o VT pra tentar me pegar ali, eu posso dar escada. Tá grudado aí, ó. Tem P2, como é que é? Pra lá atrás do carro forte, velho. Matei um. Ah, mano, já tô vendo que não vou matar ninguém, viado. Puxou muito em mim. Boa. É fuck. Sabia que era fake, velho. Eu conheço o Simba. Tá vivo, Lore? Aham. O Lua tá vivo sim, bora lá. Pode ficar aí. Eu sinto o cheiro de fake, não é de hoje. Não é de hoje, tá? Esse cheiro. Esse cheirinho assim. E eu acho que é fake ainda, tá? Na primeira caixa aqui, Lua? Eles vão querer voltar chato. P1 ainda. Mano, ele tá na segunda caixa, eu acho, Rafa. Uma dessas duas. Eu matei mais um, Só que sim. Tá vendo a brincadeira? Eu não deixa aqui, mano. Quer que eu rusho nele? Eu fodo ele, viado. Vai, que eu marco lá fora. Vai, lá, Rafa. Pode ele então. Tu mira, eu fodo ele, tu mira. Duvido. Eu vou fuder ele, viado. Eu vou fuder ele, tô rushando. Foda-se. Sei lá, duvido. Tu garante? Tu ganha? Aham. Vou fuder ele, relaxa. Rola. Ele tá onde? Rola. Ele tá na primeira ou na segunda, já? Vai. Caralho, Rafa, vai, tô vai, marcando lá fora, mano. Só vai. Que a porra dos... Cara, o Shark tá marcando aonde, cara? O cara não tá aqui não, cara. Tá sim, cara! É o TH! Meu Deus, mano. Tá na porta. Tem dois aqui, um em cada caixa. E o zóio na porta. Provavelmente esse cara vai rushar aqui. Ó, tacando smoke. Não tacou, errou. Eu não tô ouvindo nada porque pra mim a porta tá fechada. Ele entrou aqui dentro pra tacar smoke, filho. Matei ele. Matei o zóio que entrou matou? Pra tacar. Matei, mas tem o outro lá. Ele tacou a smoke também. Shark? Eu troquei kill, viado. Mano, vagabundo me caga bala, viado. Eu não consigo entender, viado. Vagabundo me caga muita bala, viado. Que porra é essa, mano? Vai tomar no cu, viado. Cara, vagabundo defeca a bala, viado. Tem três? Vai. Tô chato. Matei um, velho. Quem morreu? Boa. Ele tá aí mesmo? Sim. Ele tá marcando vocês? Matei. Acabou. Você matou? Da hora, mano. Yes, boa, sir. Parabéns aí. Caralho, mano, eu tô andando. 7506. Quanto que é mesmo, Amuto? Quanto que é mesmo? 7.500. Qual o teu Pix? 7506. Vê se foi aí. É. Bruno Borges? Isso. Aí, foi sim. Pô,
Ó, oh, levanta a mão, vai. Pode algemar os três aí, algema os três aí. E algema principalmente o de cabelo prateado, tá? Principalmente o de cabelo prateado. Joga o algema no chão, hein? Passa o pager aí que eu vou buscar o terno ali. Joga no chão, algema. Passa o pager aí que eu vou buscar o terno e já volto. Esse aqui foi o mais legal, vamos só espancar quase até a morte. Deixa ele apelar, vai. Deixa eu colocar aqui a roupa certa. Cara, é o caralho. A gente tem que pagar 6 mil da sua multa. 6 mil de multa, pelo. Bota os três em fila aí, pra nós conversar na minha frente aqui. Fila indiana aí, faz na fila indiana aí. Posso tomar um chá e voltar rapidão? Mexicano, caralho. Por que você tá nadando? Não, não, vai enrolar. Me manda, me dá minha arma aí, me dá minha Evo aí. Eu tô aqui embaixo, mano. Eu tô falando, eu tenho que tomar chá, calma aí. Tá lá, vai lá. Toma um chá, toma um chá. Ó, que não. Deixa eu ver o que você tem aí, aceita aí, o Anderson Silva. Peguei aqui, uma Glock, uma M5, vibrador. Calma aí, isso aí é meu, cara. Pode jogar tudo no chão, joga tudo no chão as armas. Joga a rádio aí. É do governo, isso aí não é nada de vocês, tá? Ó, tem uma arma apontada na sua cara, viu? Muito caro, velho. Foda-se. Você joga arma e rádio no chão. Hein, Majin Buu, e você batendo na minha cara lá dentro da prisão, hein, Majin Buu? E você batendo na minha cara na prisão, Majin Buu? Barulho de carro. Joga a arma, sei lá, e rádio. Joga a arma no chão, não tem tempo pra isso. Vai logo, solta. É só a Glock? Solta, porra. Eu não tô soltando. Pode jogar tudo. Aí, faz a cover. RR aí. A gente também não tem. Não vai sair, vai dar certo. Aí. Polícia aqui na direita. Muita polícia. Resolver logo isso aqui. Resolver logo isso aqui. Não dá tiro. Calma o caralho. Não dá tiro. Calma o caralho. Já dei. Calma o caralho. Vai pro caralho! Bora. Vem. Vem calmo. Calmo, fica aí pra matar o Bruno. Se esconde numa moita. Eu mato. Pode ir. Não, me dá uma arma aí. Eu que tenho que matar o Bruno. Me dá uma arma. Eu vou ficar. Eu mato. Pode ir. Eles acham que eu fui junto. Pera. Matei dois. Matei um aqui. Valeu. O único que era pra eu matar, não matei. É ele de cabelo branco? Tem que finalizar isso, rapaziada. Tem que finalizar isso. Matei o último. Tem 5 viaturas aqui. Filha da puta, você mexeu com o cara errado, rapaz! Onde vocês estão? Estão na região da praia. Aqui é o Peaky Blinders, caralho! Porra! Eu voltei pra matar o último e ainda saí vivo, rapaz! Pelo amor de Deus, meu irmão! Vai, vou passar agora, rapaziada. Oh!
Sai, vou enrolando, cara. Fica tudo embaçado, cara. Sacanagem, porra. Tá tudo embaçado, cara. Seu arrombado. Let's go.